Senhor! Deixa eu ajudar. Tarde demais. Ajude a minha família. Nos envenenaram. Envenenaram? Cadê sua família? Na cabana, na colina, nos penhascos. Se foi. Preciso achar a cabana. Tentar salvar a família dele. Cassê, anda! Deve ser a família dele. Abra a porta. Meu nome é Jin Sakai. O fantasma! Você nos envenenou. Isso não basta? Não envenenei vocês. Sabemos o que fez no castelo. Como você matou toda aquela gente? Eram mongóis. Eu não machucaria vocês. Aonde você vai, a morte vai atrás. Não vamos deixar você entrar. Vou morrer sem remédios e comida. Eu trago. Deve ter um campo na montanha. Pode ter o que precisa. Ótimo. Ninguém aqui. Talvez foram caçar. O remédio vai conter o veneno. Comida vai dar força a eles. Vou levar isso para a cabana. Fumaça.
mongóis queimando a cabana. Parece grave. Deixa eu ajudar. Ninguém mais pode me ajudar. Sinto muito. Mas e os outros? Morreram. Foram os mongóis. E quando não morremos, voltaram com fogo. Se eu tivesse deixado você entrar... Você voltou. Fique em paz. Como vamos sobreviver sem confiança? Cavalo!
Lorde Shimura não chegou. Vou esperar por ele na toca. Jim. Tio. Não sabia se você viria. Queria falar com você. Se nos unirmos, podemos expulsar os mongóis, reconstruir nosso lar. Não é o seu dever. O Shogun debandou o clã Sakai. A partir de hoje, você não é mais samurai. Sacrifiquei tudo por meu povo. E faria tudo de novo. Novos samurais vão substituir os que perdemos. Vão ocupar sua terra e sua morada. Então tenho que me despedir. Venha comigo. Continuará sendo o ditador de Tsushima? Sim. O Shogun me pediu para treinar seus guerreiros para enfrentar os mongóis. Ótimo. Eles não vão desistir até terem conquistado todo o Japão. Passarei os anos que me restam garantindo que eles falhem. É uma tarefa que eu esperava cumprir com você, como pai e filho. Pode se casar de novo, começar uma nova família. Sim. Acho que posso. Parece que ele precisa de uma mão. Ei, nos deixe ajudá-lo. Não se deem ao trabalho, senhores. Até parece. Não vai conseguir sozinho. É muita gentileza sua. A lama está mais densa do que parece. É uma carga e tanto. Aonde está indo? Jogaku, o exército do fantasma está lá. O exército? Você não soube. Eles vão até as estepes mongóis em meio a uma tormenta. Vão queimar as casas deles. Uma ideia admirável. Isso é tudo que posso oferecer para eles. Espero ajudar. Então nos vemos no caminho. Obrigado, senhores. Jogaku fica bem longe daqui. Fique longe da lama e dos mongóis. Certo. Não faço ideia do que ele está falando. Não aqui. Me siga. Eu não tenho um exército. Todo dia, mais pessoas se juntam à sua causa. O Shogun está preocupado. Eu também. Não precisa ter medo. Quando os novos clãs chegarem, as pessoas vão se curvar aos samurais ou trair eles em nome do fantasma. Não vou deixar que façam isso. Eles vão me ouvir. Você me desafiou na frente de todos. Quem eu mais confiava. Você ensinou nosso povo a desrespeitar seus líderes.
Por que acha que seus seguidores vão obedecê-lo? Chega de cavalgar. Vamos caminhar, Jim. Como quiser. O cemitério da família. O repouso final de 7 gerações de Sakai. Inclusive da sua mãe. E do meu pai. Precisamos prestar homenagem. Vou sentir saudade. Eu também. O Shogun o declarou um traidor. Ordenou que me matasse. O fantasma é um criminoso. Ensinou nosso povo a desafiar seus líderes. A se defenderem. Com veneno? Um presente que deu ao inimigo. Tive que impedir você de descartar vidas. Você não tem honra. E você virou um escravo dela. Você era meu filho. Agora preciso continuar a linhagem do Ishimura sem você. Criar uma nova família. E a minha cabeça é o preço. Arrancá-la é o meu castigo. Nosso último dia juntos. É muito lindo. Está na hora. Escreva as palavras finais do clã Sakai. E do clã Shimura. Olhos que viram minha dor. Laço para sempre partido.
Luto, sem esperança. Seus pais sempre estarão com você. Sim, tio. Eu vou treiná-lo. Você será o guerreiro mais forte do clã Sakai. Vou criar você como meu filho. Está pronto. Estou sim. As feridas que fez no meu espírito nunca vão se curar. Me matar só vai fazer com que piorem. Não vou falhar com o Shogun. Você quer vingança pelo meu fracasso? Não é minha vingança. É a minha punição.
Não tenho honra. Mas não vou matar minha família. O fantasma será caçado pelo resto da vida. Eu sei.
A primeira tentativa do Taka em fazer o gancho. Ele não queria me decepcionar. E nunca decepcionou. Jim. Gostei da casa nova. Combina com você. Vai ter que servir. Agora que o clã Sakai se foi. E me consideram um traidor. Fiquei sabendo do seu tio. Ele vai nos caçar? Acho que não. Mais cedo ou tarde, alguém vai. O que importa é que você está vivo. Você derrotou o Khotun Khan e deixou os mongóis sem líder. A ilha principal está segura. Mas nosso lar não. As forças do Khan estão presas aqui e vão fazer de tudo para conquistar a ilha. Então é bom continuar lutando. Não se esqueça. Tsushima precisa de você. Jamais vou esquecer. Bom, vai ser mais eficiente se nos dividirmos. E atacar por todos os lados. E recuperar nosso lar. Adeus, Jin. E tome cuidado por aí. Eu vou. Digo mesmo, Yuna.